Existe aquele chefe que simplesmente aparece no jogo pra derrotar você e acabar com seu lindo brioquinho. Pois é, alguns desses chefes são megas difíceis, mas com treino, prática ou muito ódio no coração, você consegue derrotar alguns deles. Porém, existem chefes que estão acima do nível de difícil. Isso porque eles são feitos para você não derrotá-los. Mas, às vezes, o jogo te dá a possibilidade de fazer isso. Porém, no roteiro, eles são feitos para você ser derrotado por esses chefes e dar continuidade aí ao decorrer da história. Mas, embora alguns chefes pareçam ser impossíveis de ser derrotados, sim, você consegue derrotá-los e o jogo tem a programação feita para caso você consiga, mesmo parecendo impossível. Então hoje vamos falar desses queridinhos, ou não tão queridos assim, dos videojuegos, chefes que acabam com você, que parece impossível, mas na verdade sim, dá para derrotar. Então deixa o like, se inscreve no canal, muchachos, pega um banquinho, senta aqui e vambora pro vídeo. Indo um pouquinho pro tempo da vovó, temos Suikoden 2. Esse jogo aí, ele é um jogo de RPG por turnos, bem legal inclusive, mas é um pouco antiguinho. E ele tem uma parte do jogo que você é capturado ali pelo Capitão Rod. E basicamente, né, você pode seguir ali e ir direitinho com ele, né, você foi pego. Isso faz parte totalmente da história, ou você pode dar uma de louco aí e querer se rebelar. Mas se você se rebelar bem, você vai ter que lutar com um punhado de soldados e com o próprio Capitão Rod. E não é algo muito maravilhoso de se fazer. Isso porque esse chefe, ele tem 2000 de vida, mano. E você dá singelos um hit nele. Sim, você dá um hit, você tira um de vida dele. Você tem que dar uns 2000 golpes aí. Porém, sim, cara, por incrível que pareça, é possível derrotar ele. Mas requer muito, mas muito grind, entediante demais. Pois é, você vai ter que ficar horas ali farmando pra pegar um nível decente pra conseguir tirar algum damage desse filho da mãe, mané. E tudo que você ganha de recompensa é um pouquinho de dinheiro, um diálogo extra e sofrimento. Muito sofrimento pra chegar até aqui. É melhor, vai, quer saber? Vai preso ali com o cara, né? Vai direitinho que vai dar tudo certo na sua vida. Não inventa, não inventa, é difícil. Tem um glitchzinho que dá pra fazer isso de outra forma, né? Você buga o jogo e fica mais forte pra derrotá-lo. Mas não vale, eu acho, a pena. Talvez um dos chefes mais difíceis já criados nos games seja o Dungeon Guardian do Terraria. No Terraria, uma das coisas que tu pode fazer é entrar em dungeons. Porém, essas dungeons elas não estão abertas a público facilmente. Você precisa derrotar um tal de Skeletron antes para poder conseguir entrar. Ou você dá uma de enxerido e tentar entrar nessas dungeons. Porém, você tentar dar uma de enxerido e entrar sem derrotar o Skeletron, vai aparecer este Dungeon Guard, que basicamente foi programado para te matar e você não derrotar eles de nenhuma forma. Tanto que ele é o inimigo mais forte do jogo, tendo 9999 de vida e você podendo dar um de dano apenas nele. E, entretanto, né, ele nem era para ser realmente derrotável, cara. Tanto que não tinha nada de drop relacionado à programação desse chefe. Mas os caras, como são viciados para um caramba, deram um jeito. Os caras conseguem fazer builds, conseguem modificar, usar alguns equipamentos específicos e conseguem derrotar ele. E basicamente a galera derrota dando um ou dois de dano. Então, sim, basicamente leva minutos, muito tempo pra derrotar ele, porque de hit em hit, mano, você tem que dar 10 mil hits nesse chefe pra poder conseguir finalmente derrotá-lo, porque você dá umzinho de dano, basicamente. E a galera conseguiu derrotar esse chefe, tanto que os próprios desenvolvedores viram e falaram: meu amigo, como assim, mané? E adicionaram um drop nele, que é basicamente um osso que você ganha um pet, que é uma caveirinha que fica junto com você ali o tempo todo. Essa é a recompensa por derrotar o chefe mais difícil desse jogo. É, não era pra você derrotar, era só pra ele te expulsar, já que você tentou trapacear e entrar na dungeon, né? Mas aí os caras conseguem, velho. Olha que absurdo, é muito louco isso aqui. Salt and Sanctuary é um jogo de plataforma estilo Souls, mega formoso, pomposo, um dos jogos mais legais que eu já joguei. E logo no início do jogo você está num navio, onde ao sair você é surpreendido por esse belíssimo Cthulhu-like criatura. Algo do tipo, é belíssimo, mas você meio que não vê, que tá tudo escuro, mas é bonito, é um Cthulhu, mané. Cthulhu são maravilhosos. E esse chefe, basicamente, você falece pra ele, e se você falecer, você não pode voltar aqui até o NG+, então você tem que zerar o jogo pra voltar pra tentar derrotá-lo aí. Então é um chefe que a grande maioria acha que é só pra perder mesmo, você tem que perder aqui e dar sequência no jogo. Porém, lendo engano, meus amigos, porque é possível derrotar esse chefe e na verdade ele não é algo tão mirabolante. Basta você meio que pegar o movimento e os pulos dele que você até consegue aí
É, você vai ter que ficar resetando o jogo pra começar tudo de novo, mas dá. E ele te recompensa aí com uma Black Pearl, que é basicamente um item que você pode usar no altar pra desbloquear habilidades. Então dá um pequeno boost aí, não muito gigante, mas dá um pequeno boost aí no início do seu jogo. Dá uma ajudadinha, né? Mas é aquele chefe que você passa mal e acha que não vai dar, mas dá sim, mano. Logo no início de Devil May Cry 5, você encontra o capirotão Urizen ali. E você tem que lutar contra ele. Ele tem um cristal que meio que protege ele de perder vida. E tudo que você faz nessa luta é falecer e continuar o jogo em frente, né? Porém, sim, né? Dá pra derrotar ele, óbvio, que ele tá nessa lista, mano. Então, dá pra derrotar ele. Muita gente derrota ele depois com upgrades, quando reinicia o jogo e tal. Mas dá pra derrotar ele sem upgrades, mano, sem você fazer nada, você com uma mísera vida ali de começo de jogo, você lutar contra esse boss e vencer. É, mas você vai sofrer muito, cara. Demora quase 10 minutos a luta, ou até mais, você tem que decorar cada passinho, tintim por tintim desse chefe, pra você conseguir derrotar ele. É meio triste. E bem, o final não é nada tão esperado assim, você termina o jogo antes, o chefe fica bolado, mano, esse aqui é o meu limite, ele fica tiltado, tadinho, você ainda deixa o chefe tiltadaço, e aí o jogo acaba falando, esse é o final que todos esperariam e tal, e só, você não tem uma grande recompensa por passar mal nesse chefe não, mas acho que 99% dos jogadores faleceu e continuou o jogo aqui a primeira vez, porque é o certo a se fazer. Pega a máquina do tempo e vamos voltar de novo um pouquinho pro tempo da vovó, e vamos falar de Tales of Destiny e um inimigo chamado Leon, que basicamente é um inimigo que você encontra ele a primeira vez, depois você encontra ele de novo, só que na primeira vez você vai ser feito de manteiguinha, mané, de passar no pão, você vai ser fatiado, você vai falecer porque ele dá um dano absurdo e colossal, sendo praticamente impossível de derrotar ele. Mas calma aí, amiguinho, quase, porque dá. Todos dá, né? Eu não sei porque eu tô falando isso toda hora, porque dá pra derrotar todo chefe dessa lista, essa lista é sobre isso. Mas enfim, se você grindar igual um louco da vida, mané, você consegue. Olha que curioso, Destiny nesse jogo e Destiny o jogo atual, ambos se grinda pra caramba, mas se você ficar grindando ali pra upar o seu personagem, com muito sacrifício é possível derrotar o Leon aí, e ele desbloqueia também um final secreto, né, falando aí que seus heróis venceram e pra plipas, e agora vai continuar sendo uma outra história e tal, e acaba. Então você passa um sufoco gigante pra ter algumas linhas de textos no final alternativo, não vale a pena não, mas dá pra derrotar ele, né, mano, esse aqui é o propósito, então, é isso aí. E pra finalization nós temos o Genichiro de Sekiro. Você encontra este chefe logo no prólogo do jogo, e também um daqueles chefes lá Devil May Cry, por exemplo, que a princípio não dá pra derrotar, ele é bem difícil até, e você acaba falecendo, principalmente se for a sua primeira vez. Às vezes até no New Game Plus você consegue falecer, dependendo. E aí acontece toda a cutscene de você perder o braço e tal, mas dá pra derrotar ele sim, logo no início, na primeira gameplay. Muito difícil, mas dá. E a sua recompensa é que você derrota ele, porém você é distraído por uma shuriken e você perde o bracinho da mesma forma. Nada de sightseeing depois da meia-noite usando o braço esquerdo, a não ser que ele seja canhoto, né? E basicamente, você meio que por derrotar ele, você desbloqueia uma pequena cutscene nova, mas que também não é grande coisa. E meus queridos, aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Gostaram? Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização, um grande beijo, um grande abraço, até o próximo vídeo, eu fico por aqui. Beijo no popô, é nóis, e tchau!